hechos más interesantes de la escuela es... La escuela está muy bien. La escuela tiene un museo. Y la escuela tiene baptismo. Hello, my name is Macarena. Hello, my name is Belén. Hello, and I am Amelia. Hola, me llamo Paige. And yo soy en la escuela intermedia. Welcome to Monterrey. All the furniture is historical because it's from the Jesuitic period. Meu nome é Carol. Meu nome é Eduardo. E a gente vai falar sobre carreteiro. Carreteiro é um prato típico do Rio Grande do Sul. É um prato gaúcho que eu vou explicar agora como que ele é feito. Hello, my name is Mikael. And I'm 11 years old. We are now in the art room. As you can see, it's so big. Denise, eu sou a Natália e a gente vai falar sobre churrasco. Churrasco é um almoço de domingo que reúne amigos e família. Pode ser feito com carne bovina, suína, ovina e de frango. O ginásio está cerca da área de almoço. Olá, me chamo Sofia e eu estou na cafeteria. A cafeteria é muito lejos do ginásio. We have about 30 and 32 students. Este lugar es mi favorito lugar en la escuela. Es muy lindo y es muy divertido. Adiós!